Oi, gente, como vocês estão vendo, a gente montou acampamento no quintal. Olha, a gente se divertiu bastante montando essa barraca. Olha, foi hilário, que nem eu nem o Vinícius sabíamos como montar a barraca. Mas, claro, além de montar a barraca, como o tempo está friozinho, nós também fizemos a nossa fogueirinha, que tá aqui, ó, que eu tô mostrando pra vocês. Ela ainda está em fase inicial, ainda está começando a pegar o seu fogo, mas é assim mesmo que funciona, né? É devagar mesmo, é um passo a passo. E daqui a pouco ela vai estar já com o seu fogo já instalando. Eu espero que vocês gostem. Se inscreve aí no canal, tá bom? Se inscreve, compartilha, comenta, deixa aí o seu like. E tem mais para vocês, se quiser ver o vídeo completo, tá no card e tá também no final, na tela final, tá bom? Beijão, fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.